Fala pessoal, eu sou o Eduardo Santos do canal Dia de Garimpo. Dia de Garimpo de hoje, muita gente nos perguntando aonde que dá para comprar álbuns de figurinha da Copa de 2022 em Curitiba. Saímos à caça, saímos à procura aí, aonde poder encontrar. Aonde encontramos? Casa do Colecionador. Você pensou em coleção, tudo que imaginar tem naquele lugar. O cara, muito gente boa, nos atende ali. O Marcelo, vale a pena, cara, vale a pena ali. Muita gente boa, nos ajudou muito em algumas avaliações já, moedas, porcelanas, Coca-Cola, o cara entende sobre tudo e vamos lá buscar um lote lá pra gente lá de figurinhas. Compramos lá 60 pacotes de figurinhas e com isso ganhamos brindes. Álbum de figurinha veio com brinde. A gente vai vender depois, mas a nós veio de brinde. Porque compramos bastante. E então daí, ó, Casa do Colecionador, tem duas lojas, uma na Fernando Amaro. Fernando Amaro, 493, Alto da 15, Curitiba. E a outra ali na Galeria Curitiba, Parque E, esse negócio aqui escrito, Avenida Marechal Deodoro, 502. Fácil de achar, hein? Vale a pena. Tá procurando algum produto diferente, figurinha, essas coisas, tudo ele tem lá. E ó, ele tem umas avulsas para vender também. A esposa fez uma filmagem ali enquanto eu tava lá conversando com ele. Baguncei tudo aqui. E daí, a cada 10 pacotes que você compra, você ganha um álbum. Assim, tava meio limitado lá, não tem muito mais não, tá? Então tem que correr, se quer tem que correr. Ele nos atendeu no domingo. A gente boa, ele foi lá, nos atendeu pessoalmente. Ó, vem até 6 figurinhas de brinde no meio dos álbuns aqui. Vale a pena. Ele falou que é cortesia, compra 10 pacotes, ganha cortesia. Acompanhe o vídeo aí que vocês vão ver. A gente pegou ali, né, do mercado municipal, na 7 de setembro ali. Tem uma filmagem chegando até lá na loja dele. Aí a esposa entrou ali, fez a filmagem ali, geralzando o que ele mexe, o que ele tem para venda ali. Mas o cara é muito gente boa. Olha isso aqui também, ó. Spin da Copa. Da Coca, né? Coca-Cola. Olha que legal. Impressionado. Bem interessante, né? Tem muita coisa. Lá tem coisa demais. Vale a pena, né? Sempre ia lá. Demos uma paradinha para o nosso canalzinho agora. Mas sempre estávamos lá. Sempre buscando conhecimento com ele. É um cara muito bacana. Vale a pena dar uma passadinha lá. Beleza? Vamos lá e vamos pedir para vocês aí, dá uma força pra gente, curte, compartilha. Tem alguém procurando álbum de figurinha? Manda lá, falou, ó, faz esse vídeo aí, o cara tá falando onde pode achar ali álbum de figurinha. E na sequência, no próximo vídeo, vamos abrir essa figurinha aqui, esse envelope, vamos ver o que tem de bom. Vamos achar alguma figura rara aqui. Acho que pode ter alguma coisa boa aí, hein? Vale a pena. Então, vamos lá. Tudo bom? Olá, tudo bem? Tudo. Fique à vontade. Essa avulsa é R$ 1, cara. Daí tem umas especial. E tem a brilhante.
línguas especiais, mas dá todo mundo de conta pra você. Daí tem umas coisas aqui, né? O que fala de Neymar Valdez? Neymar Gold só. A Gold? Esse aqui é Neymar Bronze. Esse é Neymar normal. Esse é Neymar, não, esse aqui é bronze. Neymar Gold seria assim. Aí vai com 600 pau. Neymar Gold é mais. Sim, essa não completo alto. Não é obrigatório você ter o Neymar Gold no álbum. Você vai fazer as especiais se quiser, não tem nada a ver com o álbum. É. Tanto que a gente nem tem elas extra. Então, pode ficar à vontade. Tá bom, obrigado. Tá bom, eu vou fazer isso com o YouTube, mano. Ah, que legal. Estamos visitando a casa do colecionador, velho. É, hoje sim. É meu álbum, você tem. Qual que é mesmo? É cada 20 pacotes um álbum, mas eu não sei, eu não sei quantos álbuns você pode comprar se você quer. É, acho que tem mais álbum lá pra dentro. Não, não tem muito álbum não. É. Quantos álbuns você vai querer? Metade de 10 álbuns. Cada 20 pacotes dá um álbum. É que ó.
pacote. São imãs esse, né? A gente pinta esse pacote. Os jogadores vêm com a mão aqui. Sim.